Bom dia! Pregador, professor. Vamos lá, todo mundo recapitulando. Jesus morreu na... na Páscoa! Jesus morreu na Páscoa. Bom dia! Bom dia, professor! Bom dia! Ó, chegou, já vai perguntar. Aqui, ó. João Kleber. Presente! Astolfo Rodolfo. Tô aqui, ó. E João Bisnaga. Presente. Pregunto. Bom, hoje nós vamos falar sobre ela. Vocês sabem que dia que é sexta-feira? 12. Quê? 12. Isso mesmo, muito bem, muito bem. 12. É o dia dela. Ah. Então... a mãe de Jesus, que é a Maria. Ela é amada por todos nós católicos e no dia 12 de outubro, isso aí, anotem aí. Mas anotando, tudo anotando, vou tirando. Eu tô tirando fotos pra me salvar, pra me estudar depois. No dia 12 de outubro é comemorado o dia dela, que é a padroeira do Brasil. Vocês entenderam? Eu entendi, professor. Você entendeu? Eu tenho uma dúvida. Pode falar. Eu tenho uma dúvida. Que comemora dia 12? Dia das crianças só? Também, mas não. Dia de Nossa Senhora... Descoberta. Não, Nossa Senhora achada. Não. Ah, Nossa você. Senhora encontrada. Eu você, sei. Você. Tá Nossa Senhora, aqui, cara. Mãe de Jesus. Também, mas o que... qual que é o título dela no Brasil? Eu li sobre isso, professor. Eu sei, professor. Eu li. Nossa Senhora do Dia das Crianças. É, Nossa Senhora da Conceição. É, do que mesmo? É, tava até agora falando. É, calma, esqueci, eu tô nervoso. Apa. Pa. Re. Re. Sida, isso aí, muito bem, muito bem. E hoje na nossa aula, nós vamos saber a importância dela e da história dela, como ela foi encontrada. Ah, como que ela foi encontrada? Tudo começou em 1717. Dom Pedro de Almeida, um governante da capitania de São Paulo e Minas, homem que também tinha o título de Conde de Assumar, passava por Guaratinguetá, em São Paulo, quando viajava para Vila Rica, em Minas Gerais. A população organizou então uma festa para receber o Conde de Assumar. Para prepararem a comida, pescadores foram para o Rio Paraíba com a difícil missão de conseguirem muitos peixes para a comitiva do governador, mesmo não sendo um tempo de pesca. Mano, não dá, vai. Ó, quanta? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete horas nós tá aqui e não pega um peixe. Nossa, antigamente não era assim esse rio. Ah, menino, eu pesquei um peixe aqui outro dia que eu nem precisava trabalhar, nem sei o que eu tô fazendo aqui. Não, mas não foi maior que eu peguei. Outro dia eu peguei um peixe desse tamanho assim, ó. Ah, mas vai conversar com a minha sinhazinha que tá lá em casa. Domingos Garcia, Felipe Pedroso e João Alves, sentindo o peso de sua responsabilidade, fizeram uma oração pedindo a ajuda da Mãe de Deus. E quem não sabe? Mas Deus só ajuda quem pede. Pois então, vão pedir? Mas foi por isso mesmo que eu chamei vocês tudo aqui. Todo mundo vai pescar. Nós lá na água. E as mulheres e as crianças aqui, rezando. Depois de tentar várias e várias vezes sem sucesso, na altura do porto de Itaguaçu, quase desistindo da pescaria, João Alves lançou a rede novamente. Ele não pegou nenhum peixe, mas pegou a imagem da Nossa Senhora da Conceição. Você fala, deixa a gente ver. Calma aí. Meu pai era pescador, meu avô pescador, meu filho, ai menina, o que você quer? Porém, faltando a cabeça. Emocionado, ele lançou a rede de novo e dessa vez pegou a cabeça que se encaixou perfeitamente na pequena imagem. Só isso já é um milagre, pois qual a probabilidade de em um rio imenso você achar um corpo de uma imagem e logo em seguida achar uma cabeça tão pequena?
Após esse achado, eles apanharam tamanha quantidade de peixes que tiveram que retornar ao porto com medo de a canoa virar. Os pescadores chegaram a Quaratinguetá eufóricos e emocionados com o que presenciaram, e toda a população entendeu o fato como uma intervenção divina. Assim aconteceu o primeiro de muitos milagres pela ação de Nossa Senhora Aparecida. Um fato curioso também é que a imagem de Nossa Senhora apareceu negra em um contexto tão difícil do Brasil, que era a escravidão. Aí se manifesta a bondade e o olhar de Deus, um sinal de atenção ao permitir a aparição da Virgem Negra, aquela que não se deixa vencer, se faz negra como seus filhos para compartilhar suas dores e mostrá-los que havia alguém olhando por eles. Não conseguiam pescar o peixe. E depois que ela apareceu, eles conseguiram pescar muitos peixes. Lambaris, pintados, todo tipo de peixe. Pode falar agora. Deixa ele falar. Assim, nessa história que você contou pra gente, você falou que eles ficaram muito encantados com essas imagens, com essa imagem de Nossa Senhora. Mas então quer dizer que eles estavam adorando a imagem. Não. Veja bem. Olha só. A palavra ídolo vem do grego. Isso é verdade. E significa aquele que toma o lugar de Deus. Ou seja, os ídolos no Velho Testamento realmente foram adorados no lugar de Deus. Mas o que nós católicos veneramos são ícones. Entenderam? Não é ídolo, é ícones. Anota aí, ícones. E os ícones, eles são usados como uma fotografia para lembrarmos. Você não tem foto do seu pai, da sua mãe? Tenho mais no celular. Então, você olha e lembra deles. Assim é pra gente. A gente olha e lembra de Nossa Senhora. Nós sabemos que ela não está aqui. Aqui, ó. É só um pedaço de argila. Tô com o microfone. É por causa disso que existe aquele programa que chama Ídolos, porque eles não adoram a Deus. E a gente adora a Deus. Então, eu estudo muito, eu sei. Eu li vários livros. Um negócio a morrer. Olha, peraí. Alô? Papai chegar atrasado e chegar já zoando. Já falou pra ele chegar. Não, mas começou agora. A gente começou, é uma aula do catequese. Você vai chegar, vai ser um aluno atrasado. Já chega apavorando a gravação. Firmeza, bagunceiro. Nossa, não vai mais gravar depois disso daí. Nossa. E aí, molecada? Cheguei no bagulho. Ah, professor, olha só. Olha o horário. Isso é horário? Horário. Não. Você não dorme? É falta. Olha, eu faço tudo certinho. Eu já vou pedindo aí. Tem como tirar o fone aí pra prestar atenção na aula? Isso, para você se inteirar do assunto, nós estamos falando sobre Nossa Senhora, que foi escolhida por Deus. Então por que não poderia ser qualquer mulher? Oxi, mas você acha que poderia ser qualquer mulher? Logicamente. Mas, ó, então eu não vou falar as minhas palavras. Vou citar aquele que eu ensinei, Padre Paulo Ricardo. Ele disse, já que você acha que Maria pode ser qualquer mulher, chama Deus ali, vai bater um papo com ele e fala assim, ó, vou te ajudar aqui a escolher qualquer mulher. Você não entende, não, sou eu que entendo, pode ser qualquer uma, entendeu? Ou seja, falar que ela é qualquer mulher é zombar da escolha de Deus, porque foi ele que escolheu. Então ele ia escolher qualquer uma? Ah, me dá licença. Professor. Mas eu li lá no catecismo. Pô, primeiro aprende a falar português. Desculpa, eu tô nervoso. Professor, deixa eu falar. Professor, eu li no catecismo da Igreja Católica que além de tudo isso, Maria é virgem e concebida sem pecado original. É verdade, né? Verdade verdadeira. Ai, que burro! É lógico que ele ia preparar uma fonte pura para o Nosso Senhor vir até a Terra, entendeu? Por isso, ela foi concebida sem pecado original. E por que Nossa Senhora Aparecida ficou tão famosa assim?
A imagem ficou na casa do pescador Felipe Pedroso por 15 anos. Ali, os amigos e vizinhos se encontravam para rezar a Nossa Senhora da Conceição. Graças e mais graças começaram a acontecer e a história se espalhou Brasil afora. Por várias vezes, à noite, ao rezarem junto à imagem, as pessoas viam que as luzes se apagavam e depois acendiam misteriosamente. Então, todo o povo da vizinhança passou a rezar aos pés da imagem. Construíram um pequeno oratório em Itaguaçu, que em pouco tempo já não comportava o grande número de fiéis que aparecia por lá. O vigário da cidade de Guaratinguetá resolveu então construir uma capela no Morro dos Coqueiros. As obras terminaram em julho de 1745. O filho do pescador Felipe Pedroso ajudou a construir essa capela. A quantidade de pessoas e romeiros que visitavam a imagem aumentava a cada dia. Em 1834, deram início às obras da igreja que é conhecida hoje como Basílica Velha. Ela era bem maior que a capela e foi consagrada no dia 8 de dezembro do ano de 1888, ano que foi abolido a escravidão. A princesa Isabel ofereceu à santa uma bela coroa feita de ouro, enfeitada com rubis e diamantes. O mais incrível disso é que 20 anos antes, na primeira visita feita à imagem, haviam profetizado isso. Então, a profecia foi cumprida por Princesa Isabel. A imagem foi solenemente coroada em 8 de setembro de 1904. A celebração foi presidida por Dom José Camargo Barros. Estavam presentes o Núncio Apostólico, vários bispos, o senhor Rodrigues Alves, então presidente da República, e grande multidão. Após este fato, o Santo Padre concedeu ao Santuário de Aparecida outros favores, ofício e missa própria de Nossa Senhora Aparecida e indulgências para os romeiros em peregrinação ao santuário. No dia 17 de dezembro de 1928, a vila que crescera em volta da Basílica e que pertencia ao município de Guaratinguetá ficou independente, tornando-se o município de Aparecida do Norte. Hoje, a cidade se chama Aparecida, justamente por causa da imagem Aparecida no Rio Paraíba. Papa Pio XI decreta Nossa Senhora da Conceição Aparecida como rainha e padroeira do Brasil no dia 16 de julho de 1930. A lei federal decreta oficialmente o dia 12 de outubro como feriado nacional, dia de devoção à santa. Essa lei federal também reconhece Maria como sendo a protetora do Brasil. Então, eu e você, brasileiros, temos uma lei que reconhece Maria como nossa protetora. As pessoas vão lá, elas andam ajoelhadas para pagar promessa e fazem romaria todos os anos. Professor, eu tenho uma tia, que ela atravessou a passarela inteira de joelhos. Nossa, hein? Bacana. Ah, professor. Ainda bem, né? Porque já pensou se ela tivesse que tirar o joelho pra atravessar? Ah, é bom. Vai. Professor, tenho uma dúvida séria. As outras não eram. Por que, então, é muito importante participar das missas de Nossa Senhora Aparecida, então, no dia dela, pra nós católicos? Não, na verdade, é importante participar de todas. Mas, no dia dela, em especial... Presta atenção, alta. Que, por nós sermos brasileiros, ela também é a nossa padroeira individual. No dia da Nossa Senhora Aparecida, nós, como brasileiros, deveremos sim prestar homenagem. E nos dias... As pessoas fazem terço em homenagem a ela, que também é importante participar. O fenômeno de Aparecida é impressionante. O número de romeiros cresce. Milhares de graças e milagres são relatados ano após ano. Por isso, uma nova basílica, bem maior, começou a ser construída em 1955 para acolher o numeroso fluxo de romeiros vindo de todo o país. Benedito Calixto, o arquiteto responsável pela obra, idealizou um edifício no formato de uma cruz grega.
A igreja tem 168 metros de largura por 173 metros de comprimento. Suas naves chegam a 40 metros de altura e a cúpula central alcança 70 metros de pé direito. É uma obra impressionante. No dia 4 de julho de 1980, uma celebração eucarística solenemente conduzida pelo Papa João Paulo II, a Basílica de Nossa Senhora Aparecida foi finalmente consagrada. O Santuário de Aparecida é a maior basílica do mundo dedicada a Maria, Mãe de Deus. Olha, ela ficou famosa pelos milagres que ela realizou, principalmente as curas físicas, como, por exemplo, o jogador Ronaldo. Aquele que pareceu? É você, é aquele que parece você. A prótese do joelho dele se encontra lá, porque as pessoas que são curadas deixam objetos lá. Tem o capacete do Senna. Também tem o capacete tem do Senna. Pessoas, tem camiseta de time. Tem um monte. Vestido de vó. Exatamente. As pessoas vão lá e ofertam pra ela. Existem pessoas também... Tem o caderno da minha tia, Francisca Joaquina, lá também. Olha só que legal. Ainda bem que ninguém perguntou, não é mesmo? Um dos principais objetos da Sala dos Milagres são a corrente que libertou um escravo que rezou para Nossa Senhora Aparecida e uma pedra. Corrente. E uma pedra com a marca da pata do cavalo, pois um cavaleiro, ele tentou entrar na antiga basílica para zombar dos fiéis na hora da missa. E o cavalo foi impelido e ele cravou a pata tão forte na pedra que ficou a marca da pata. Você pode ver aí no vídeo. Bom, então vocês estão liberados. Então, professor, mas minha tia,